Bem-vinda, Elida. Obrigada. Tão bom ter-te cá. Com um disco, isto é um bebê, tem 6 dias. Pois, acabou de sair. 6 dias, ainda nem sequer abriu os olhos. A sério? Ainda está imaculado. Pois. É, Lida, este disco fala de uma região que te é muito querida, de Quebrada. Esta região que era uma região da tua avó. Sim, é a aldeia da minha avó. Houve um pequeno erro na biografia, não é? Onde eu passei a minha infância. Uhum. Mas, pronto, a aldeia onde eu passei vários momentos. Foste lá muitas vezes. Muitas vezes. Guardas com muitas saudades este pois, local. E guardo muitas recordações. Então, no disco tem músicas que falam de momentos que eu vivi lá, de momentos que eu ainda hoje, quando eu visito a minha avó, eu vejo coisas, me inspiro e pronto, transcrevo em forma de música. Até ficas com um brilhozinho nos olhos quando falas disto. Tu tens sido a grande revelação, custa-me dizer que é uma revelação, mas és a grande revelação de Cabo Verde dos últimos anos. Tens conquistado palcos um pouco por todo o mundo, em sítios absolutamente incríveis, e levado a música deste arquipélago para um novo patamar. Pergunto-te, o facto de estares longe, em tantas viagens, em tantas turnés, traz-te mais saudade? Traz mais saudade e faz com que eu pense mais em Cabo Verde. Pronto, já tem quase 3 anos que eu estou nisso. Comecei o primeiro Conversa ao Sul, fiz em Cabo Verde contigo. É verdade. E já isto foi há 3 anos. E recordo-me de um momento muito engraçado no Creole Jazz Festival, em que estavas com a tua manager. Sim. Ainda não era a tua não, manager. Não, ainda nem sequer tínhamos assinado o contrato. Exatamente, recordo-me desse momento. E desde aí não paraste. Não, por acaso. E transformaste nesta grande cantora, nesta grande compositora, porque tu também compões, que tem percorrido o mundo inteiro. Onde é que é mais difícil um cabo-verdiano atuar? Para mim, onde eu tenho que falar inglês. Porque, pronto, eu já canto em crioulo, então as pessoas não percebem o que eu tens que explicar canto, aquilo que estás a explicar. Exatamente. E hoje em dia a minha maior dificuldade é inglês, por enquanto. Eu falo algumas coisas, tento comunicar com o público para explicar do que a música fala, mas pronto, o francês está mais fácil para mim. Uhum. Até porque tens grande ligação à França, sim, também, sim, que sim, está mais fácil e pronto, sinto um friozinho na barriga quando tem espetáculos em países anglófonos. Muito bem, é o mais difícil. Onde é que é mais fácil? E não vale dizer em Cabo Verde. Esta senhora chega a Cabo Verde e enche praças gigantescas de sim, gente mas que está é mais nas letras fácil, todas. Eu fico com a vida facilitada, que eu não canto que muito. Sim. Eu não canto contigo. Muito, porque todo mundo canta. E isso é mesmo a maior recompensa que um artista pode receber. É onde mais receber. Gostas de cantar. Em Cabo Verde, eu não consigo dizer em qual ilha, mas em Cabo Verde. Calculo que seja, de todas as ilhas. Até porque é um bocadinho transversal de trabalho ao arquipélago. Há pouco escutámos uma belíssima canção tua. Que canção era esta? Conta-nos esta história. Grocaba. É que está aqui a contar? É uma canção que eu penso que vai dar alguma coisa que falar. Tu já conheces Grog? Eu conheço Grog. Conheço Grog. Tenho uma garrafa em casa. Olha como ele faz, ele fez assim. Tenho uma garrafa em casa de Grog, confesso. Que me foi oferecida por um querido amigo. Que trabalha na RTP. É uma bebida de Cabo Verde, é um Grog, não sei. É um Grog. Um Grog é uma aguardente, podemos dizer assim. Uma aguardente. Muito forte. Muito forte. É muito forte. Muito forte. Eu nunca experimentei, prometo. Nunca experimentei, digo. Nunca experimentaste Grog? Nunca. Boca tá experimenta Grog. Minha tá. Falta o mal crioulo, isto é uma vergonha. Não, 10 vezes acabo bem. Falo muito mal crioulo. Só que falas o crioulo de São Vicente, de Barlavento. Boca tá. Pois eu sei, porque em Santiago é bu. Não é? É mais, ué, é mais ué, para dentro. Ué, também é muito forte o próximo tema que vamos escutar. É um dos meus favoritos. Ah, o Vercedor. Sim, ainda falando do Grog Cabo, é um tema que... Gravamos o clipe aqui, vai sair agora no mês de dezembro. Fizemos na Buraca, um ambiente muito cabo-verdiano, é mas fora de Cabo Verde. E pronto, é um tema que fala do lado mau do Grog, da desavença que o Grog leva para dentro de casa. Dívidas nas tabernas, como chamamos em Cabo Verde. Dívidas. Sim, aqui é para a pessoa que consome. Anda a consumir fiado, não paga, mas pede fiado. E pronto, trauma para as crianças, para a família e pronto, falo deste lado mau do Grog. Do álcool que então é verdade. Então eu acho que vai dar aqui um abanão à consciência. Sim, da principalmente também. Chamar a atenção a isso, porque o Grog tem um lado mau e hoje com a falta da chuva que temos em Cabo Verde, que tem muito menos chuva hoje, o Grog acabou por perder a qualidade que tinha antes, porque o Grog sempre foi consumido em Cabo Verde.
mas não fazia estrago que está a fazer agora. Acaba porque hoje tem menos qualidade. Tem menos qualidade, acaba por ser mais chuva, álcool. Não tem muita cana para fomentar, pronto. E, então é isto, é a chamada esta chamada de atenção. Elisa, eu não te posso deixar ir embora sem ires para o nosso palco. Tenho outra que te ouvir outra vez, tem que outra ser. Vez. Pode ser? Vais cantar comigo? Não, não, nem penso nisso. Nem penso nisso. Não é porque eu não gosto que eu sei as tuas músicas todas de cor. Não, e cantas muito bem. Cantei muito bem. Dá-me uma nota. Dá-me uma chica. Tu cantas chica muito bem. Chica bonita. Oh. Acabou. Acabou.